Oi, Paulinho. Estou aqui na Multimarcas Ludmila Costa, que está com uma coleção maravilhosa de outono e inverno. E eu quero que vocês deem uma olhada. Vem comigo. A coleção Outono e Inverno traz a ideia de uma mulher forte, com tecidos fluidos. Predominam os tons nude, rosa, camel, quartzo. As calças pantacourt entram com força. Podem abusar das rendas, do veludo, do couro, do brilho, do xadrez. A onça continua feroz. Tudo isso você encontra na Ludmila Costa Multimarca, que faz entrega para todo o Brasil e exterior. Eu já me vesti de Ludmila Costa. E você?